y'all just fall out. You was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, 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 I think that I might fall out now. Yeah, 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 just fall right now. Oh wow, you be calling on a weekend. I woke up like what's up on the streets and kept the bag in my pocket like a rollie. Yeah, I go slowly, but only when I pretend. All these people growing up, they wanna be us. Yeah, got me tripping like a Prius. I don't even know a lot of people selling pizzas these days. Check up for the sound of these waves. Yeah, you was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, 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 I think that I might just fall out now. Yeah, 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 just fall out. You was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, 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 I think that I might just fall out now. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Esse vídeo, na verdade, é uma surpresa que eu combinei com a minha amiga, a Dani. Ela é maquiadora profissional, ela tá me maquiando nesse vídeo. E a gente teve a ideia de fazer um sorteio pra vocês. Ela vai sortear uma maquiagem profissional, tipo, maquiagem maravilhosa. E, na verdade, não é só isso. Ela vai fazer essa maquiagem na sua casa. Ela é tipo uma maquiagem delivery. E ela vai te deixar mega gata e eu vou junto com ela. É o seguinte, então a gente vai na sua casa, ela vai fazer a sua maquiagem e eu vou fazer o seu penteado. Pode ser uma trança, baby liso, cabelo liso, o jeito que você quiser. Então a gente vai lá, dar um mega tapa no seu cabelo, fazer uma maquiagem maravilhosa. Você pode escolher essa trança bem complicada que você vê aqui no canal e acha que não consegue fazer. A gente vai fazer no seu cabelo, tá bom? Então eu acho que quebra um galho, né? Se alguém tiver um casamento, uma festa, quiser aí descolar uma maquiagem de graça, essa é a oportunidade. Nós vamos fazer esse sorteio então pra você. Se você não ganhar o sorteio e ainda assim quiser essa maquiagem gata maravilhosa que vocês estão vendo nesse vídeo e quiser me receber na sua casa pra gente fazer um penteado, você pode chamar a gente também. É, eu vou deixar todas as regras do sorteio aqui embaixo no box de descrição do vídeo. Não esquece de abrir e olhar. Também vai estar no meu Instagram, no Instagram da Dani. E também vai ter o contato dela pra fazer cabelo e maquiagem, se você quiser fazer o cabelo comigo, também, podemos combinar. Então, tá tudo aqui embaixo no box de descrição, de pra você receber a gente no seu conforto, do seu sofá. Então, não esquece de olhar o box de descrição pra ver todas as regras e todos os contatos. Então, participa do sorteio, né? Vai que cola e você tá aí garantindo uma maquiagem e um penteado de graça para a sua próxima festa, tá bom? Então, eu vou adorar, adorar, adorar encontrar com alguma de vocês. E eu sei que vocês me pedem sempre um encontrinho, então quem sabe essa não é a oportunidade de encontrar pelo menos uma de vocês. Se vocês gostarem dessa ideia, a gente pode fazer mais sorteios desse tipo. Então comenta aqui embaixo se você gostou, se é uma coisa que você quer ver mais aqui no canal. E vou deixar vocês continuarem assistindo essa maquiagem maravilhosa que a Dani tá fazendo em mim, pra vocês já se inspirarem pra esse sorteio, tá bom? Então eu falo com vocês depois, um beijo enorme, tchauzinho! Afraid won't let you fall, girl. Don't be afraid, won't let you fall, girl. Yeah.